Olá, meu nome é Mário Fialho, bem-vindos ao nosso canal. E a gente vai inaugurar hoje uma série de vídeos que a gente está chamando de conversas astrológicas. E eu estou aqui com a Renata Araújo, que é astróloga, estudou astrologia com a gente na Multiversidade. E Renata, se apresenta aí para o pessoal. Bem-vindo ao nosso primeiro painel de conversas astrológicas. Olá, tudo bem, pessoal? Boa noite. Bom dia, boa tarde, né? Não sei que horas que a gente vai ser visto. Eu sou Renata Araújo, sou estudante de astrologia com o professor Mário Fialho. E é uma alegria participar dessa conversa, conversa astrológica, aqui nesse dia de hoje, nesse momento tão precioso que a gente está vivendo, né? Do céu. Isso. Aliás, para quem está chegando agora e não sabe o que está acontecendo no planeta, a gente teve esse ano uma grande conjunção de Plutão, Capricórnio, Júpiter, todo mundo. Plutão, Júpiter e Saturno, todo mundo em Capricórnio. E isso que está sacudindo o mundo, está obrigando as pessoas a repensar. E acabou de promover essa ruptura grande agora nos Estados Unidos. Então, é um momento bem importante para a gente revisitar os nossos valores enquanto humanidade. E é bem importante para quem tem interesse e conhece a astrologia, olhar onde que no seu mapa isso está acontecendo. Porque é com certeza um momento bem raro e importante assim, nas nossas vidas. E aí, Renata? Inclusive hoje é um dia especial, né? Que a gente tem uma conjunção exata aí de Plutão com Júpiter. Agora há pouco, né? Acho que foi 6 e pouco a conjunção certinha, né? Pelo que eu vi, é um momento bem, bem auspicioso e bem especial, né? Muito legal isso que você falou também, assim, da gente olhar, né? Assim, expandir o olhar, olhar para fora um pouco também, olhar no sentido de entender o que está se passando nos processos. Com a humanidade mesmo, né? Olhar isso também a partir do nosso próprio mapa, compreender isso também a partir dos estudos do nosso próprio mapa, mas olhando também com essa perspectiva, né? Que é o que o novo momento, a ideia de Aquário pede para a gente expandir esse olhar, né? Exato. Eu considero a astrologia uma linguagem, e a melhor linguagem, e a linguagem mais antiga e comum em todas as tradições. Quando a gente vai estudar a origem dos mitos, e as narrativas, os símbolos, né, os arquétipos da humanidade toda, seja na tradição védica, seja na tradição hermética ocidental, seja até mesmo nos rituais e simbolismo do cristianismo, a gente vai encontrar a astrologia como sendo base dessas configurações. E do ponto de vista individual, a astrologia se torna então uma ferramenta, uma forma da gente conseguir traduzir esses mesmos símbolos, e aí símbolo é a definição que Jung trouxe, para esse conjunto que se traduz como linguagem, mas também como energia psíquica dentro de nós. Então, cada uma dessas imagens que estão representadas pelas energias planetárias, elas modificam a nossa forma de perceber a realidade. Esses campos de energia modificam a forma como a gente lida com as pessoas e traz esse grande mapa de navegação de realidade, que é o mapa astral. E aí? Manda umas perguntas É isso boas aí aí. pra Uma gente. das coisas que eu acho bem. Então, uma das coisas que eu acho bem interessante, assim, que eu aprendi, venho aprendendo com você nas aulas, né, é justamente a gente ter essa compreensão do mapa, mas não só compreender o mapa, mas a gente se propor a vivenciar aquilo que a gente é, de fato, né, com base na nossa experiência solar, como você gosta de estar sempre falando. E eu acho isso, assim, muito valioso e libertador. Então, se pudesse falar um pouco mais dessa essência e a importância disso na nossa formação, né, como humano. Quando a gente vai buscar, né, assim, no coração dos símbolos das tradições religiosas e de sabedoria do planeta, a gente sempre encontra essas referências astrológicas, né?
A gente encontra isso mesmo nos templos antigos da tradição judaica, a gente encontra isso na Babilônia antiga, que é berço da civilização ocidental, a gente encontra isso na China, na Índia. Então, a astrologia cria um roteiro de viagem. Tem dois pontos assim, com relação a isso. Primeiro é que a astrologia, por ser uma ferramenta tão poderosa, ela ficou durante muito tempo proscrita, proibida, a não ser para certos círculos pequenos e fechados. E, de outro lado, ela se tornou e vem se tornando cada vez mais popular, porque como ela, na verdade, está na raiz do sentido religioso, a gente vê cada vez mais as pessoas se aproximando da astrologia em função desse colapso dos sentidos antigos que já não servem mais. Então, dominar a astrologia para se compreender e até para conversar é uma linguagem que eu acho que todo mundo devia saber. Seria a alfabetização mais profunda que a gente pode fazer. E um autor relevante que também chegou a essa mesma conclusão é o Jung, né? O Jung olhava o mapa dele cotidianamente no final da vida para ter insights sobre o próprio processo que ele chamou de individuação, que é como que você faz para se tornar quem você é de verdade, né? Esse caminho de ir em direção ao sol, esse caminho que a tradição vai chamar do caminho do adepto, né? O caminho da pessoa que entendeu que, de fato, que cada um de nós somos uma centelha criadora, e está em nós essa centelha criativa e criadora, e que cabe a cada ser humano fazer por si mesmo esse caminho alquímico, esse caminho de transformação interna, para transformar na imagem dos alquimistas o chumbo em ouro, que é pegar as experiências que são difíceis na nossa vida e convertê-las em ouro, que é o símbolo solar, né, que é o sol na Terra. Muito lindo. E eu considero assim, a astrologia, ela tem uma linguagem poética, né, e é muito bonita. Então, além de tudo, é um prazer também estudar. Realmente é bonito, tem beleza, né, é uma dança. Os planetas, eles dançam o tempo inteiro, então... Tem esse lugar também da arte, né, na astrologia. Super, tem um lugar na arte. Na verdade, tem esse lugar do inconsciente, que é um espaço de sentidos infinitos, né? O uso que a gente faz da linguagem cotidiana, quando a gente pede uma definição, definir é dar fim, é fechar o sentido. E o símbolo astrológico e a própria atividade mercurial, a própria atividade da nossa concentração, faz com que esses símbolos vão se amplificando cada vez mais, entende? Então, você começa a aprender astrologia e você está sempre aprendendo, porque os símbolos vão se desvelando conforme a experiência da sua atenção se debruça sobre cada um desses sentidos, sobre cada um desses símbolos. Isso é uma chave importante dessas alegorias pictóricas da astrologia, porque ela permite também uma atualização de sentido. A linguagem de um autor do século XIX, do século XVII, ou mesmo do início do século XX, ela tem que ser diferente da linguagem que a gente está usando hoje. Não só porque a linguagem se desenvolve com a consciência, mas também porque os sentidos astrológicos vão se atualizando conforme essa consciência vai se expandindo. E esse é o grande desafio, né, da astrologia, porque ela não é só diferente de uma atitude mais mítica com relação às tradições espirituais, ela não é uma revelação instantânea, ela é uma revelação, né, que se deu no passado e aí você fica referenciando e copiando aquelas narrativas. Ela demanda essa atualização cotidiana, o céu está sempre em movimento, assim como a nossa psique está sempre em movimento, sempre aprendendo, sempre expandindo. Maravilha. Aí, ó, aproveitando que você está falando da evolução da astrologia, da evolução do homem, né, acompanhando esse processo, você podia falar um pouquinho também da entrada de Saturno e de Júpiter em Aquário, agora em dezembro,
e também de Plutão em Aquário, né? Daqui a mais ou menos uns 2 anos, essa ênfase no elemento ar que a gente vai viver a partir de agora. É, com certeza, né? O Saturno é um antigo regente de Aquário, depois a gente deu Aquário para Urano, conforme a gente foi compreendendo melhor essas influências, mas Saturno está muito, muito bem em Aquário. E o Aquário fala justamente dessa compreensão do que nos une, entende? Da compreensão da humanidade. Da compreensão que somos todos seres que estamos entre o céu e a terra, e o nosso destino coletivo ele é compartilhado. Então, a perspectiva da entrada de Saturno em Aquário é um pouco essa sensibilização diante, né, desse período de Plutão em Capricórnio, que a gente está vendo ruir as instituições, os estados não dando conta de cuidar das pessoas, a quantidade de mortes, de perdas, de colapsos. Que ainda vão vir, porque Plutão ainda vai ficar um tempo aí, mas deve dar um alívio grande diante dessa dureza, desse sofrimento, desse colapso mesmo, né? Entender que esse modelo antigo de organização do Estado, que vem lá da Revolução Francesa, ele não está dando conta de cuidar das pessoas e gerar bem-estar. Então, a partir de dezembro, finalzinho de dezembro, 21 a 23, Aquário entra em. Saturno entra em Aquário, a gente deve ter uma mudança muito grande, não só assim com chegada de vacina, né, que já está anunciada, mas essa compreensão, sabe, da distribuição das vacinas, do cuidado das pessoas, sabe, da prioridade da vida e da humanidade, né? E já trazendo com muito mais força essas pautas de cuidado ambiental, né? A gente, em função da pandemia, não prestou tanta atenção, mas os desastres ambientais que aconteceram esse ano foram também muito grandes, né? Já, não só no Brasil, que aí pelos piores aspectos de Plutão, a gente viu a Amazônia queimando e o Pantanal sendo destruído, os animais, as espécies, as coisas todas, mas a gente vem dessa sequência, né, de queimadas na Austrália, queimadas na Califórnia e processos de chuvas também muito fortes e tufões e enfim, a natureza realmente alertando para esse processo do aquecimento global como uma realidade. Então, assim, esse entendimento, né, que parece começar a tomar força agora, inclusive com essa guinada que os Estados Unidos conseguiu dar, de que a gente vai precisar superar aquilo que nos separa e considerar aquilo que nos une. Tudo isso são as lições de Aquário. Júpiter vindo vai fazer essa situação ficar ainda melhor, né? Essa compreensão benevolente, essa compreensão compassiva de que é importante cuidar das pessoas, é que, assim, não tem que duvidar, né? O que é mais importante, a vida das pessoas, a saúde ou a economia? Essa falsa dicotomia que as pessoas criaram, né? Quando, na verdade, essa entrada de Aquário é também inovação tecnológica, é começar a pensar nas soluções que resolvem o meio ambiente, resolvem a saúde e que são economicamente viáveis e sustentáveis. Então, é uma mudança muito grande. Embora Plutão ainda vai ficar aí 2 anos em Capricórnio, quando ele entrar em Aquário, a gente deve ver uma mudança muito grande na forma como a gente circula dinheiro, né? Na forma como um crescimento grande de bitcoins, de moedas virtuais, de virar tudo moeda digital mesmo, como já acontece na China, né? E gerando uma outra qualidade muito importante de Aquário, que é a transparência. Então, uma diminuição muito grande desse processo plutoniano do que estava escondido, do baixo do pano, dos processos de manipulação, de engano, de notícias falsas para controlar a mente das pessoas.
tudo isso deve ser, esse uso tecnológico que ficou meio descontrolado, deve cada vez mais ser regulado, tanto pelas ações de Saturno em Aquário, quanto Plutão chegando lá. Então, a gente tem mais consciência do uso das tecnologias a nosso favor, sem esse efeito tão destrutivo que a gente tem observado assim, né, nas tecnologias nos últimos anos, né? Levantando toda essa poeira do inconsciente, né? Todo esse recalque, toda essa raiva, todo esse ressentimento que estava por trás das estruturas culturais e que veio à tona nesses movimentos pelo mundo, né? De discursos de ódio muito, muito intensos. Então, a perspectiva é muito boa. Isso vai dar para a gente um gosto muito grande do que são esses valores associados à era de Aquário, entende? Mais transparência, mais circulação livre de recursos e de informação, e ao mesmo tempo um entendimento de quais são os valores humanos e direitos humanos e condições humanas universais que a gente precisa preservar, né? Um dos problemas da tolerância com a intolerância que a gente viu acontecer é que as tecnologias, se elas não forem reguladas, elas se tornam ferramentas destrutivas nas mãos de pessoas destrutivas. Então, uma coisa que a gente prevê e que já está começando a acontecer, né, no Twitter, no Facebook, é essa limitação mesmo do discurso destrutivo, percebendo que essas coisas fazem muito mal para a sociedade. E faz mal para todos, né? Inclusive para quem dissemina também, né? Acho que isso talvez seja uma grande lição de Aquário, que não tem fora, né? Sim. É um coletivo e o que todo mundo faz influencia, né, na rede planetária de uma maneira geral. Exato, com certeza. Se torna sofrimento compartilhado, né? Então, você quer fazer mais uma consideração para a gente, querida? Eu quero celebrar primeiro, né? Porque as notícias são boas, né? Então acho que vem bons ventos por aí. Sim, com certeza. Mas eu tenho mais uma pergunta, assim, também. No âmbito pessoal, assim, o que que você... É claro que depende da história, da trajetória e do mapa de cada um, né? Mas como... Acho que pode entrar nesse momento mais... Né? Tem trancos. Uhum. E também a gente pode ir no processo de ancoramento da chegada dessa era e desse momento aquariano, essa aquariana. O grande movimento, né, de Aquário, assim, a grande de lição, primeiro é entender que tem um mundo velho que acabou, entende? Então, assim, é parar de se segurar em estruturas de crenças, em estruturas conhecidas, né? Esse último suspiro das forças mais conservadoras, gente que não entendeu, assim, né? Tipo, tá dando, é o grito da cigarra, assim, sabe? Ai, morreu. Entende? Acabou esse mundo. Acabou, não tem mais. Não vai voltar, as coisas não vão ser como era antes. Entende? Sempre dói menos, né? Os Estados Unidos que tá com o retorno de Plutão, né? Tipo, vai ter que se refundar, não vai... Essa ideia de, né, fazer ser grande como foi na década de 60 e tal, isso, o passado não vai voltar. E eu acho que no nível individual é um pouco isso, né? É ter essa disposição de se desapegar das estruturas que não servem mais e se abrir para o novo, se abrir para as inovações tecnológicas, se abrir para as novas soluções... não tem normal, essa coisa de novo normal, não tem normal, tem uma revolução em andamento. E a melhor coisa que a gente faz durante uma... É novo, né? Mas não é normal. Isso, exato. A ideia de curva de normalidade é uma ideia sempre ilusória, né? Mas tem o novo, e esse novo ele pode gerar um certo desconforto se você está apegado esses padrões do passado. Se você entende que o que passou, passou, que tem um mundo novo e que a gente precisa
aprender a lidar com essas novas tecnologias, com essa nova forma de pensar, com essa nova forma de se comunicar, com essa instantaneidade da nossa presença, né? Você está aí em casa, eu estou aqui em casa, a gente está gravando, isso depois vai ser assistido por milhares de pessoas. Então, essa é uma forma bem nova. Ninguém na humanidade fez isso antes, entende? Então, se a gente não se adapta, se a gente não navega essa onda com leveza, aí que vem o sofrimento, né? E isso em todo o campo, né? Porque o Aquário é sempre essa dimensão revolucionária e ela é coletiva, entende? O mundo já mudou, entende? E está sofrendo quem não entendeu que já mudou e está fazendo força para que volte a ser como foi no passado, né? Essa é uma força plutoniana que está aí, que é importante, mas isso é o que serve para a gente enterrar de vez esse mundo velho. Um pouco o que aconteceu com o Trump nos Estados Unidos, né? Fez lá um governo e veio com pandemia, com toda a crise, com todas as coisas, esses valores já não cabem mais, assim, né? Então, e a força que criou, né? Então, algumas pessoas estão até falando de dividir os Estados Unidos. Se tem uma galera que quer ter uma teocracia fundamentalista cristã e armamentista, então tá, fica aí com a sua teocracia, deixa os outros estados que querem avançar para energia renovável, para valores mais compatíveis com o que a maioria da população desses estados pensa. Então, essa dimensão da liberdade é uma dimensão bem importante, mas aí a gente precisa estar atento, e essa é a regência de Saturno, né? É o uso dessa nova liberdade com consciência das tecnologias, entendendo esses limites. Então, acho que na experiência individual, cada um pode e deve se perguntar o que é uma estrutura que não serve mais na minha vida, que pode ter servido para outras gerações, em outro momento, mas que está fora de moda. Então, e surfar a onda do que está realmente acontecendo e dessas novas possibilidades que estão vindo por aí. Então, mas claro, eu recomendo as pessoas podem procurar a Renata para olhar no seu mapa astral onde isso está caindo. É sempre melhor, essa é uma reflexão global, mas é sempre melhor a gente olhar o nosso mapa, saber onde esses eventos estão realmente acontecendo e fazem com que isso fique muito mais rico e precioso na experiência de cada um. Maravilhoso. Vai ser gratificante estudar o mapa de quem quer se transformar. Vai ser ótimo. Com certeza. Muito bom, obrigada pela sua conversa, hein? Adorei. Eu agradeço, querida, a sua disponibilidade. A gente marca outras conversas. Esse foi o primeiro Conversas Astrológicas. E a gente se encontra aí nas nossas próximas conversas aí sobre astrologia, mundo, desenvolvimento e crescimento. Até a próxima. Tchau, querida.